Fala galera, beleza? Greensbook na área, hein? Hoje eu vou deixar um vídeo rápido para vocês aí, ensinando como configurar um filtro de escanteio HT no novo aplicativo da Soccer Pro. Mas antes de irmos para o vídeo, como é de costume, já deixa o seu like aí, certo? Porque isso ajuda muito o desenvolvimento do nosso trabalho aqui no YouTube. E se você for novo por aqui ou se já nos conhece, mas ainda não tá inscrito, tá esperando o quê? Vai aí no botão de inscrever-se, se inscreva em nosso canal e ativa aí o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo que rola no mundo das apostas esportivas. Sem mais enrolação, simbora pro vídeo! Rapaziada, eu já estou aqui no novo aplicativo da Soccer Pro, tá? Versão beta aí 3.0. Quem não conhece aí, certo? Essa nova versão, tem um vídeo aqui no canal mostrando aí as principais configurações, as principais mudanças, o que de novo temos aqui no app da Soccer Pro, tá? Então fica à vontade aí se você quiser assistir. Para quem já conhece, a gente já vai diretão aqui montar o nosso filtro aí de escanteio HT, ou seja, de escanteio aí para o primeiro tempo. Aí você vai decidir se você quer pegar escanteio asiático, escanteio limite, enfim, vamos determinar aqui um tempo legal para que possa abranger, certo, esses dois mercados. Para montar o nosso filtro é bem simples, a gente vem aqui na parte de ADV, tá? Aqui você faz um filtro rápido se você não quiser deixar salvo, mas para facilitar você pode vir aqui na parte de criar set, certo? No caso, criar filtro e salvar. Aqui você coloca o nome, no caso vai ser escanteio. Aqui em descrição eu vou colocar HT, tá? Você tem que colocar a descrição. Coloca OK e a partir de agora a gente vai ter um filtro fixo. Ou seja, sempre que a gente for pesquisar, esse filtro aqui vai estar disponível para a gente. E a gente vai colocar aqui nas configurações, certo? Os seguintes critérios. Vamos lá. Aqui em filtrar prognósticos a gente vai colocar filtrar estatísticas e já vamos deixar aqui minuto do jogo. Eu costumo deixar aqui do minuto 35 ao minuto 38. Para mim, esse tempo aqui está perfeito para a gente que a gente possa estar pegando aí, certo? Um escanteio asiático ou até mesmo o escanteio limite, tá? Mais uma vez aqui a gente está em estatística, vem aqui em chutes ao gol. A gente vai colocar aqui casa ou fora, porque eu quero que uma dessas duas equipes tenham pelo menos aí 3 chutes ao gol, beleza? Aqui não é a soma dos dois times, é apenas um dos dois, ou um ou outro, beleza? Mais uma vez a gente vem aqui filtrar estatística, vamos procurar por ataques perigosos por minuto e aqui a gente vai colocar, no caso, 0.80, rapaziada. Aqui é uma média boa, seja para casa ou fora também, de ataque perigoso, né? Aí, tendo em vista que a gente quer buscar escanteios, beleza? Mais uma configuração que eu julgo necessária aqui, a média de barra de pressão. O que é que eu quero dizer aqui? Também, mais uma vez, vamos marcar aqui casa ou fora e vamos marcar aqui 60%. Esse jogo tem que ter uma média de pressão aí, seja para o time da casa ou o time de fora, de pelo menos 60%. Quem conhece a Soccer Pro sabe aí do que eu estou falando. Quem não conhece, vai aí nos outros vídeos sobre a Soccer Pro que você vai entender aí sobre a média barra de pressão, beleza? Vamos adicionar aqui também. Tá, vamos aqui em outra configuração que eu gosto muito aqui, que é a média de ataques perigosos por 5 minutos, ou seja, nos últimos 5 minutos, certo? Seja casa ou fora, a gente quer pelo menos um ataque perigoso aí, isso nos últimos 5 minutos, beleza, rapaziada? E para finalizar, a gente vai fechar aqui com os escanteios, isso mesmo, vamos aqui buscar jogos. Aqui sim a gente pode marcar casa e fora, que a gente quer que seja os dois times aí a soma, que tenha pelo menos 2 escanteios aí nesse jogo, beleza? E dessa forma aqui
está o nosso filtro de escanteio, seja asiático. Se você quiser mudar o tempo aqui, colocar um pouco mais abaixo, né, 33, 34 minutos, né, ou se quiser colocar um pouco mais à frente também, aí por volta dos 37 a 39 minutos, é só mudar aqui o tempo, mas os critérios aí para o filtro de escanteio HT são esses, né? A gente vai priorizar aí chutes a gol, isso para um dos dois times, tá? Quando a gente fala para um dos dois times, é óbvio que geralmente essa tendência é que seja o favorito. Por isso que a gente coloca casa ou fora, porque a gente quer buscar aí jogos com favoritos. Chutando ao gol, né? Que ele tem aí um ataque perigoso, na verdade uma média de 0.8 ataques perigosos por minuto, uma barra de pressão aí, uma média de ataques de barra de pressão de 60%. Nos últimos 5 minutos a gente quer pelo menos um ataque perigoso aí, né? Isso nos últimos 5 minutos, e também a gente quer que tenha pelo menos 2 escanteios aí, isso é o mínimo, tá? Ó, que é o mínimo, e no máximo 100, que é o máximo aqui que o aplicativo nos dá, beleza? Esse é nosso filtro. Quando a gente fizer isso, é só vir aqui e pesquisar. Se tiver algum jogo dentro dessas características, o aplicativo vai mostrar pra gente aqui nos jogos ao vivo, tá? Lembrando que isso aqui é um filtro para jogos ao vivo. Se você quiser outros filtros aí, jogos pré-lives, a gente pode trazer também. Então deixa nos comentários aí, certo? Se você quer esse tipo de filtro. E como eu disse, rapaziada, é um filtro que vai ficar salvo aqui, ó. Só a gente vir ADV, ó, e já está aqui, certo? Ó, escanteio HT, esse é o nosso filtro. Sempre que a gente quiser buscar esse tipo de jogo, é só clicar nele. Ah, mas eu quero aí criar um filtro de gol HT. Você pode deixar aqui. Quando quiser, é só clicar nele que vai aparecer ali nos jogos, beleza? É isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, é claro, não deixe de deixar o seu like. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que rola no mundo das apostas esportivas. E claro, acompanhar aí tudo que a gente posta sobre a Soccer Pro e outros aplicativos, beleza? No mais, muito obrigado mesmo a todos vocês. Até a próxima aí. Valeu!